Mas isso aqui Vai vai até passar. cansativo. Que eu tô tipo assim, zero chance. Nós somos trenzinhos. Só com o pé. Quem que é mais lindoso aqui? Meu Deus, a mão dela alcança eu, minha cama não alcança. Quem que é mais dengoso da gente? Mariano. Ele conseguiu ser mais do que eu? Acho que até Mariano não. mais. Eu acho que eu sou mais, sou muito dengosa. De Acho que o todo Mariano mundo. pede mais carinho. Você é dengosa, mas tipo, eu que vou atrás pra dar carinho. Sim. Você, eu fico, vem, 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 vem.